Que não pode permanecer sem a máscara, cara. Pedindo por gentileza. Então vou ter que me retirar da estação. Se assim. Tiver sem máscara, sim. Porque a lei determina que você tem que estar de máscara. Eu entrei, tô vindo desde Então, olha a irresponsabilidade que é. Você percebe a irresponsabilidade que você tá cometendo? Cara, eu sou bombeiro, eu tenho noção, velho. Pô, pior ainda, Não, você não é lida com o pior. público. Não é pior. Eu vou pedir por sua Entendeu? gentileza pra você colocar a máscara, senão você tem que se retirar da estação. Não, eu vou arrumar a máscara. Então você tem que ir lá. Vamos lá na SSO comigo, a gente vê se tem uma máscara e você coloca. Então, melhor. Agora fazer eu me retirar, você não faz. Com certeza eu faço. Se você não colocar a máscara, com certeza você sai. Do jeito que Então. você escolher. Ou eu te retiro ou você sai. A lei não permite que você esteja aqui sem máscara. Cara, que É lei? lei, é lei. Eu Lei. sou militar, meu Não parceiro. importa. A lei é para todos. Tem máscara aí? Pega uma máscara aí que já é. Subir lá em cima tem, a gente vai pegar uma máscara lá. Abaixar a bola, você acha que você Não, você tem que abaixar a bola. Você tá desrespeitando. Desrespeitando quem? A lei? Ei, velho, Eu te mostro a lei aqui, ó. É você que entende de lei, né? Parceiro, eu sou concursado, tô no estado, faço direito. Cara, eu tô Legal. pagando.